Pessoal, esse foi um pouquinho do áudio do violão. Tentamos tirar o som o máximo possível natural, né? Algo bem difícil de encontrar. Existem poucas informações sobre esse violão, né? O Crafter Bubinga PK, esse é da série de 34 anos de aniversário da Crafter. Ele é coreano, tampo sólido. Eu fiz algumas modificações porque eu fiz esse violão para mim. Então, a princípio, coloquei 010 Elixir para testar, ver como que seria o som. Coloquei um pré-LR Bags. Não precisei de fazer adaptação nenhuma. Alguns modelos da Crafter vêm com esse pré. Coloquei as tarraxas Gotô. É um violão bastante robusto, pesado. Não é aqueles violões que você pega e parece que vai quebrar na mão. Tem esse entalhado aqui, que muita gente fala que é uma fênix, mas também tem a galera que fala que é um pavão. A única coisa assim que deixou a desejar é que os trastes são bem pequenos e opacos, então eles gastam muito rápido. Mas a tocabilidade, o conforto desse violão é surreal, o som dele é muito bom. Você não precisa de fazer nenhuma adaptação na regulagem, simplesmente ele entrega muito na regulagem. Coloquei o microfone um pouquinho mais longe para vocês sentirem o som de longe do ambiente. Os graves, os médios e os agudos do violão é muito definido. Tô com um fone e tô percebendo isso muito bem, então é um violão que entrega bastante. Às vezes você não tem condições de comprar um Martin, um Taylor, e não liga pra marca, é uma ótima opção ter esse violão. Beleza? Vou tentar achar a especificação e colocar pra vocês nos comentários aí, porque é muito difícil de encontrar essas informações. Nem no site eu não achei. Tá bom? Valeu, forte abraço!